Neste vídeo, vamos inserir as divs no nosso formulário de gráfico. Beleza, pessoal? Então vamos para o editor. No editor, acessem o arquivo gráfico.qtd.html e depois do objeto select produto, primeiro nós vamos inserir uma label e posteriormente uma div. Então, menor, objeto label, id igual, e abre e fecha aspas duplas. Eu vou chamar esta label de label entrada, fora das aspas duplas, maior. E aí vem o caption da label. Eu vou colocar entrada. Para fechar a label, menor barra label e fecha com maior. Próximo passo é definir o estilo desta label. Podem copiar o ID da label e acessar o arquivo estilo gráfico qtd.html. Desce até o final dos códigos, coloca um jogo da velha, Ctrl V e abre e fecha chaves. E dentro das chaves, comando position, absolute, e ponto e vírgula. Distância do topo, 60 pixels, ponto e vírgula. Distância da esquerda, comando left, 55 pixels e ponto e vírgula. Definido o estilo da label. Podem voltar no arquivo gráfico.qtd.html e agora nós vamos inserir um objeto div. Então, menor, objeto div, id igual, e abre e fecha aspas duplas. Eu vou chamar esta div de div entrada, fora das aspas duplas, maior. E para fechar a div, menor barra div e fecha com maior. Na sequência, precisamos definir o estilo desta div. Podem copiar o ID da div e acessar o arquivo estilo gráfico qtd. Coloca um jogo da velha, Ctrl V e abre e fecha chaves. E dentro das chaves, comando position, absolute, e ponto e vírgula. Cor de preenchimento, background, color, espaço, e aí vocês vão colocar jogo da velha, FF, 00. Esta é a definição da cor amarela. E fecha a linha de código com ponto e vírgula. E eu vou colocar também uma linha de borda. Comando border. Border, 1 pixel, espaço. Eu quero uma linha sólida, espaço, jogo da velha. E aí vocês vão colocar 80, 80, 80. Esta é a definição da cor cinza. E fecha a linha de código com ponto e vírgula. Na sequência, eu vou definir que eu quero o texto desta div justificado. Comando justify. Justify, content. Content, espaço, comando center. E fecha a linha de código com ponto e vírgula. Na sequência, propriedade align, items, com M. Também center.
e fecho a linha de código com ponto e vírgula. E o texto desta div eu quero em negrito. Propriedade, fonte, traço, weight. 2 pontos, para negrito, comando, bold. E fecho a linha de código com ponto e vírgula. Tamanho da fonte, propriedade, fonte, traço, size. 2 pontos, eu vou colocar 18 pixels e ponto e vírgula. Na sequência, propriedade, display. Display, 2 pontos, flex e ponto e vírgula. Largura da div, comando width. 2 pontos, espaço, 120 pixels e ponto e vírgula. Altura, comando height, 2 pontos, 25 pixels e ponto e vírgula. Distância do topo, 2 pontos, 80 pixels e ponto e vírgula. Distância da esquerda, comando left, 2 pontos, 20 pixels e ponto e vírgula. Beleza, definimos o estilo da div entrada. Agora eu preciso de mais uma label e mais uma div para as saídas. Então, arquivo gráfico.qtd.html. Para facilitar, podemos copiar estas duas linhas de código. Copia e cola logo abaixo. E esta label eu vou chamar de label saída. E o caption vai ser saída. E esta div vai ser a div saída. Beleza. Inserimos os dois objetos. Próximo passo é definir o estilo da label e também da div. Podem copiar o ID da label e acessar o arquivo estilo gráfico. Deixa eu subir um pouco para facilitar a visualização. Jogo da velha, Ctrl V e abre e fecha chaves. E dentro das chaves, comando position, 2 pontos, absolute e ponto e vírgula. Distância do topo, 2 pontos, 60 pixels e ponto e vírgula. Distância da esquerda, comando left, 2 pontos, 190 pixels e ponto e vírgula. De volta no arquivo gráfico.qtd, agora vocês vão copiar o ID da div. Copia o ID, acessa o arquivo de estilo, coloca um jogo da velha, Ctrl V e abre e fecha chaves. E agora, para facilitar, nós vamos copiar os códigos da div entrada. Copia os códigos e cola dentro da div saída. Position absolute, cor de preenchimento vai ser a mesma, cor da linha de borda também, center, bold, tamanho 18, flex, largura vai ser igual, altura também, distância do topo também, vai alterar apenas a distância da esquerda, que agora vai ser 145 pixels. Beleza, definimos o estilo de mais um objeto. Agora, pessoal, nós precisamos de mais uma label e mais uma div para o salto. Então, acessem o arquivo gráfico.qtd.html.
podem copiar estas duas linhas de código e colar logo abaixo. E esta label eu vou chamar de label saldo. E o caption vai ser saldo. E esta div eu vou chamar de div saldo. Beleza, inserimos mais dois objetos. Próximo passo é definir o estilo desta label e também desta div. Podem copiar o ID da label e acessar o arquivo estilo gráfico qtd.html. Coloca um jogo da velha, Ctrl V e abre e fecha chaves. E dentro das chaves, comando position, absolute e ponto e vírgula. Distância do topo, 60 pixels, ponto e vírgula. Distância da esquerda, comando left, 310 pixels, e ponto e vírgula. Volta no arquivo gráfico qtd e copia o ID da div. Copia o ID, acessa o arquivo de estilo, coloca um jogo da velha, Ctrl V e abre e fecha chaves. E para facilitar, nós vamos copiar os códigos da div saída. Copia os códigos e cola dentro da div saldo. Position absolute, cor de preenchimento continua igual, cor da linha também, center, negrito, tamanho 18, flex, largura e altura ok, distância do topo ok, mas a distância da esquerda agora vai ser 270 pixels. Beleza, pessoal. Definimos o estilo de mais uma div. Agora nós precisamos de uma div para o gráfico de colunas. Então acessem o arquivo gráfico qtd.html. Para facilitar, podem copiar os códigos da div saldo. Copia e cola. E esta div eu vou chamar de gráfico colunas. Já vamos colocar mais uma div para um gráfico de linhas. Copia e cola. E esta div eu vou chamar de gráfico linhas. Beleza, inserimos mais duas divs. Podem copiar o ID da div gráfico colunas e acessar o arquivo de estilo. Precisa colocar novamente um jogo da velha e colar o ID da div. Abre e fecha chaves e pressiona Enter. E dentro das chaves, comando position, absolute e ponto e vírgula. Linha de borda, comando border, 1 pixel, espaço, solid, espaço, jogo da velha, 80 e ponto e vírgula. Largura, comando width, 370 pixels, e ponto e vírgula. Altura, comando height, 380 pixels, e ponto e vírgula. Distância do topo, 110 pixels, e ponto e vírgula. Distância da esquerda, comando left,
20 pixels e ponto e vírgula. Definido o estilo da div gráfico colunas. Agora precisamos definir o estilo da div gráfico linhas. Copia o ID, volta no arquivo de estilo, coloca um jogo da velha, Ctrl V e abre e fecha chaves. Para facilitar, podemos reaproveitar os códigos da div gráfico colunas. Copia os códigos e cola dentro da div gráfico linhas. Position absolute, cor da linha também ok, mas agora a largura vai ser diferente, vai ser 690 pixels. Altura ok, distância do topo também ok, mas a distância da esquerda vai ser 390 pixels. Salva as alterações e já podemos testar para ver se todas as divs estão posicionadas corretamente. Beleza, galera? Tudo posicionado corretamente. Entrada, saída, saldo, div para o gráfico de colunas e uma div para o gráfico de linhas. Para concluir esta aula, já vamos referenciar estas divs. Podem fechar o formulário, volta no editor e agora vocês vão acessar o arquivo gráfico qtd-js. Para facilitar, podem copiar esta linha de código da var campo produto. Primeiro eu vou referenciar as divs dos gráficos. Então esta variável eu vou chamar de div gr de gráfico colunas. Deixa eu colocar um espaço para facilitar a visualização. E agora eu preciso alterar o ID do objeto. Então acessem o arquivo gráfico qtd.html. Copia o ID da div gráfico colunas, volta no código e cola dentro das aspas duplas. Podem copiar esta linha de código e agora eu vou alterar a variável para div gr linhas. Acessa o arquivo gráfico qtd e copia o ID da div gráfico linhas. Volta no código e altera dentro das aspas duplas. Podem copiar esta linha de código e agora nós vamos referenciar a div entrada. Então eu vou alterar o ID para a div entrada. E precisamos ajustar também o ID. Então acessem o arquivo gráfico qtd e agora vocês vão copiar o ID da div entrada. Volta no código e cola dentro das aspas duplas. Podem copiar esta linha de código porque nós vamos referenciar também a div saída. Variável div saída e o ID precisamos alterar. Arquivo gráfico qtd, div saída, copia o ID, volta no código e cola dentro das aspas duplas. Copia esta linha de código e agora vai ser a div saldo. Div saldo, apaga este ID, acessa o arquivo gráfico qtd
copia o ID da div saldo, volta no código e cola dentro das aspas duplas. Beleza, referenciamos todas as divs do nosso formulário. Salva as alterações e vamos finalizar esta aula por aqui.